Pois eles gostam daquilo que acham que vão conseguir superar. E eu te mostro que em 15 segundos te falo, eu te deixo sem ar. Hoje eu vou ser seu algoz, te deixa sem voz. Mito, pra te zoar é muito fácil, qual que é a fita? Você de regata, de baixo aberto, é quase um pipa. Cê tá ligado, só falta encapar. Pegar o cabelo é rabiola pra soltar. Tá suave, seu estado tá crítico. MCs cubículo, só pensou em físico. Aqui é diferente, ataca o teu espírito. Faça o que é legal, se tornar ilícito. Demorou Pitágoras de Mogi. Pergunta o que você tá fazendo aqui. Sem maldade, por isso você só desaponta. Já que se é Pitágoras, não é da sua conta. Na hora. Não é da minha conta, vai tomar no cu. O que não é da minha conta já comeu o Itaú. Isso que é conta. Porque nós tá devendo e você não sabe, não tem merecimento. Isso, louco, sem maldade, você só rebaixa. Comendo Itaú ou Jack de caixa? Você tá falando o quê? Sem maldade, vai se poder. Jack de caixa, porque eu como uma caixa. Nesse raciocínio, não deixo pra depois. Se você tá comendo duas surubinha com as caixas, você fez um caixa dois? Caralho, fantástico. Deixa eu pegar o seu diploma de menino problemático. Porque não é possível que esse cara come caixa e acha legal. Ainda grita como se fosse normal. Ah, vai tomar no cu, seu cuzão. Para de fazer papelão. Isso que é foda, não deixo pra depois. Caixa, papelão e esse aqui é friboi. Oh. Aí, família, vem só barulho pro primeiro round. Oh. Tá muito bom, muito bonito, vamos votar. Com vocês que escolhem. Barulho pra quem gostou das rimas de AJ. Oh. Barulho quem gostou das rimas de Mito. Oh. Os mano, as mini, skatista, ladrão, vem. Tá bonito, tá bonito. Pitágoras de Mogi, concordo com você. Pitágoras de Mogi, eu nem vou debater. Porque eu trouxe filosofia onde eles não podiam ver. A vida de mogianos não se resume ao MC. Legal, mas eu não te perguntei nada. Era pra você começar o ataque, não responder o round passado. Sem maldade, por isso que você é emocionado. Já que é tipo 2 pi. Você vai pra casa do carralho. Entendi nada. Sem treta, 3,14 bato nessa careta. Sabe por que, mano? Assunto é sem treta. Tipo Lenny no México, morre com a picareta. Tô procurando ouro, aqui eu já encontrei, só que esse é de touro. E quer completar minhas rimas? Olha que Loki, demorou a mãe de nave vestida de samurai coque. Okay, Mateu fusível, me desculpa Jota se tua rima é previsível. Agora eu vou mostrar pra você que é submissível. No final das contas, mano, Mito sempre tanto nível. Da hora, minha rima é previsível. Agora você aceita, então me diz qual dedo que eu vou te mandar se foder, esquerda ou direita? Tá ligado? Já que é previsível, você pode prever. O Raven se resume no Mito em você. Na esquerda, na direita, não deixo pra depois. Se fosse ligeiro, mostrava logo dois. Mito é salafrário e é fraco pra caralho. Caralho, sem maldade, por isso que sua mente trava. Você disse o que eu disse, só que com outras palavras. E ainda não tô grito. Oh, vai sair no vídeo, você acha que ficou bonito? Barulho pra mim, segundo round. Terceiro! Terceiro! Não entendi. Terceiro! Mais alto! Barulhos para quem gostou das rimas de... Aê, família, o silêncio. Barulho para quem gostou das rimas de Mito MC. Diferentemente, barulho para quem gostou das rimas de AJ. Mito. AJ. Não dá para Mito contar, vou ter que contar. 3. Não vai dar, relaxa. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13... Deu 13, mano, contei 13, certo? 13, 13.